conhecer Grisana de Ticabor. Olá, gente! Acabei de terminar uma degustação na vinícola Fontana Freda, uma das vinícolas mais importantes aqui no Piemonte, em zona de Langhe. Portanto, eu parei aqui em Grisana para almoçar e eu vou descobrir essa aldeia e quero trazer vocês comigo. Vamos lá? Almoçando. Estamos passando em frente da igreja Maria Virgem del Carmine. Olha que espetáculo esses lugares, meu amor. O castelo de Grisane. Vamos dar uma olhadinha nessa vista panorâmica. É muita beleza. Quero fazer uma foto aqui. Olha que maravilha essa aldeia, Grisane Cavour. Olhem que maravilha. A gente fica sem palavras.